once again. I had nothing to say, and I get lost in the nothingness inside of me. I was confused, and I let it all out in mind that I'm not the only person with these things in mind. Inside of me. But all that they can see, the words revealed, is the only real thing that I've got left to feel. Só, agora nós vamos subir aqui a escadaria, ó, tá? A gente vai subir aqui. Tá aqui. Exatamente. Agora aqui, ó. Pessoal, primeiro degrau. Aqui a gente vai continuando a subida da escadaria. Dá uma olhada lá. Tá? A distância é muito grande e é bem alta. Agora nós vamos continuar subindo aqui. O que você acha dessa escada aí? Belezinha. Isso aqui é uma boa. Segundo degrau, hein? Uma boa academia. A gente vai perder alguns quilinhos aqui, subindo o segundo degrau, o segundo andar, tá? Nós vamos subir aqui o segundo andar. Vamos lá. Vou mostrar você o primeiro andar que tem a linha de porta. Aqui. Já tá começando. Esse é o terceiro, né? Terceira escada. Como é que você tá fisicamente? Olha, despreparado fisicamente. Mas vamos lá, vamos lá. Ó, a gente vai subir aqui, ó. Tá? Beleza, gente? Ó, olha a altura agora. Olha isso. Olha lá. Né? Agora a gente tá aqui. O Edson tá acompanhando a gente. Como é que você se sente no quarto andar? No quarto andar também. Começou a liga de fora. Mas vamos continuar. Vamos lá. Ó. Olha aqui. Nós estamos subindo. Tá, gente? Aqui já é o último andar. E a gente tá um pouco... É o pegante. Tá? Aí a galera aqui, ó. Eles já subiram aí, ó. Aí. Aí os amigos aqui. Aí o Edson aqui, filmando. Tá? E ela, ó, olha isso, gente. Olha a panorâmica aqui. Dá uma olhadinha. Olha lá. Olha lá. Ali é Estácio de Sá. Olha lá. Olha lá. O pessoal passando agora. Agora o pessoal vai passar. Vai passar de kart aqui, ó. Olha lá. Olha lá o pessoal. A gente tá aqui no Pente Kart. Tá próximo a Estácio de Sá. Olha lá o pessoal do kart. É uma visão. É uma visão privilegiada. Sensacional. E sensacional. E nós vamos descer por ali, ó. Olha isso. Olha lá. Olha lá. A gente vai descer aqui. Eu vou primeiro, vai. E eu confesso pra vocês que tá começando a dar um gelinho na barriga, que não estava dando, tá? Porque... ó, ele tá conectando o cabo aqui, ó. Tá? Ali. Tá, beleza? Ó. Tudo travado. Tá aqui. Tudo travadinho, tudo ok. Agora, o que que eu vou fazer, Edson? Explica aqui pra gente. Eu vou segurar aqui. Vai sentar devagarinho pra gente fazer. Eu vou sentando pra fazer o teste, ó. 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 Deixa eu ficar a perna aqui. Ele vai testar. Eu agora... Pessoal, olha isso. Olha isso. Agora, pessoal, a outra etapa, o que eu vou ter que fazer? Ele... Edson, a hora que eu descer, alguém vai me segurar lá, eu deixo correr até lá sozinho. Ele vai correr até lá sozinho, chegando lá vai ter uma barra amarela na sua direita. Uhum. Certo? Você solta da borda, tá. Da pista, eu... você coloca na mão direita na barra amarela. Na barra amarela. Totalmente. Ok. Então tá, vamos lá então. Aqui eu tô pronto, tá tudo belezinha, só segurar aqui. Aqui, olha lá, pessoal, sistema de segurança. Agora eu vou mostrar pra vocês, ó.
Ó, pera aí que eu vou trocar de mão, porque é a mão direita, né? Que eu vou segurar. Então tá, eu vou trocar de mão. Vai lá, Edson. Vai lá, Edson, solta aí. Uhul. Vai lá. Aí, gente. Olha aí. Olha lá. Olha aí. Como que eu tô. Olha lá a distância. Certo? Olha isso. Olha isso. Eu tô meio... Segura essa f*** aí! Mas valeu! Pessoal, tô vivo! Tá tão risadinho. Eu levei uma arma na cara, mas tá valendo. Olha ele lá embaixo. Dá um joinha aí que você me segurou. Aí, pessoal, acabei de descer, né? Olha isso, ó. Olha isso. Olha lá. Ali foi tranquilo também. Aqui existe uma desaceleração, né? Toda a equipe aqui do Paint, do Paint Kart, dando suporte. Aí ele... tá? E tem uma galera lá, ó. Tem uma galera lá, ó. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Tá valendo aqui. Até mais. It sounds like this time and time.